Oi, gente! Se você é aluno do ensino médio público, fique ligado nessa dica do Minuto Ciência. Já estão abertas as inscrições para os cursos de férias para estudantes do primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio vinculado a escolas públicas e que vão ser realizados aqui na Unesp de Botucatu. Se você tiver interesse em realizar um desses cursos, que são da área de genética, botânica, reprodução, biologia celular, doenças tropicais ou animais, é só enviar uma mensagem para esse e-mail que está aparecendo aqui na tela. A gente envia a ficha de inscrição, você retorna essa ficha e você pode ser um dos selecionados. E nesses cursos, vocês vão ter a oportunidade de trabalhar com vários equipamentos de laboratório, como esse aqui, ó, que é um microscópio. Além disso, são férias, né, gente? Então também a gente faz um monte de coisas associadas a brincadeiras, jogos, peças de teatro, vídeos e outras coisas que são surpresas que eu não vou contar agora, certo? Então mande a ficha de inscrição pra gente e venha participar dos cursos de férias da Unesp. Fica a dica do Minuto Ciência.